Agora sim, agora sim, meu áudio está ligado. Vamos de novo. É, bem, bom dia a todos, sejam bem-vindos a esse Dev Nation Day Latina América. por favor, confirme se meu áudio está ok agora. Eu acho que está. Mas eu tinha esquecido de ligar o meu microfone. Detalhes, né? Detalhes aqui do nosso mundo online. Pessoal, estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. A gente vai ter um dia cheio de conteúdo aqui. O André Morias está aqui, Caio Vini... Aliás, é o seguinte, pessoal. Vai postando aí. Quem está, de onde vocês estão falando. Eu estou em São Bernardo do Campo, São Paulo, grande São Paulo aqui. Coloca aí de onde você está falando. Se você estiver de fora do Brasil, fala de onde você está e que horas são para você. E vamos junto hoje. Ó, o André está Curitiba. Vai, vai postando aí, pessoal. Galera, é o seguinte, eu vou. É, a gente vai ter a nossa primeira palestra às 9h15. Tá? É, mas nesse momento, agora eu vou fazer um, um, um keynote, vamos dizer assim, né? vou fazer uma breve introdução aqui e vou falar um pouco também sobre o evento, tá bom? Ó, pessoal de Portugal, pessoal de Mato Grosso, Praia Grande, Porto Alegre, Campo Grande, São Paulo, Porto, e mais? Legal, galera de tudo quanto é canto aqui com a gente hoje. Muito bom, muito bom, muito bom. É, deixa eu ver aqui Ó, Brasília o Kennedy maravilha pessoal é, vou dar mais três minutinhos antes de eu fazer a minha primeira fala aqui enquanto isso eu vou dando alguns recadinhos rápidos vou falar um pouquinho da nossa programação de hoje tá vocês quando vocês se inscreveram vocês viram mas não custa dar aquela repassada né o Sandro que é de Alegrete no Rio Grande do Sul deixa eu mostrar a minha tela aqui para vocês então, ó, eu vou. A gente tá nessa parte aqui agora, né? Eu vou fazer a, a, a abertura. É, um, um aviso aqui importante eu ver que stage, né? Mantenham sempre o, o chat nesse na última abinha, na última abinha da direita que é a abinha stage. Tá não sei se para vocês está em português ou inglês, para mim está em inglês. Tá mostrando stage, porque a aba event, né? Ou evento. É, é quando tem várias salas no evento e então tal, a pessoa pode se conversar por lá, né? Um chat global, vamos dizer assim. O chat desse palco aqui, vamos dizer assim, é no chat do stage, tá bom? Aqui, aí está em português, deve estar como palco, alguma coisa assim. Isso, palco. Beleza, Felipe, obrigado. Maravilha, galera. Então vamos lá, eu vou fazer essa abertura agora aqui. Uh, 9h15 agora. Nosso amigo Edson Yanaga vai chegar já com os dois pés na porta, vai falando de From DevOps to the Cloud in Kubernetes. Uh, detalhe, embora acho que todas as palestras que estejam com nomes em inglês de manhã, as palestras serão todas em português e à tarde palestras todas em espanhol. Ok? Importante, as inscrições ficam abertas. Tá, ao longo do evento. Então assim, se você tem algum amigo que você pô, queria que tá aqui, pô, vai ter um assunto aqui que você gosta, manda o um link para ele, pede para ele se inscrever, que dá para ele participar sim. E também vocês que estão inscritos vão ser os primeiros a receber o link da gravação depois. Então perguntar se está gravado, vai ficar gravado, vai ficar levado. Quem estiver inscrito vai ser o primeiro a receber o link. Tá bom? É, mas galera, pessoal, eu, eu sei que às vezes, né, tem o trabalho, fica enrolado, tá, mas se você conseguir ficar aqui, porque o barato do Ao Vivo é esse, né? Você pode perguntar para o palestrante, você pode conversar com o pessoal no, no, no chat, tá bom? Então, o Jefferson perguntando, serão as mesmas palestras, só que em línguas diferentes? Não, vamos lá, vamos ver quais são as palestras. Então, Edson Yanaga daqui a pouquinho falando from DevOps to the Cloud in Kubernetes. Uh, às 10h05, o Roberto Cortez, que é... Ele é venezuelano, mas ele mora em Portugal há muito tempo, então ele vai falar um português de Portugal aqui vai falar de Kubernetes Native com Java e MicroProfile e Quarkus. Às 10h55, Rodrigo Ramalho vai falar o poder do Kafka no Kubernetes. E às 11h45, última palestra da manhã, do Java 11 ao Java 17 e além, com Eder Ignatovits, tá bom? E aí, às dia h 30 eu faço o encerramento. É... E aí, a gente tem um break de 12h45 -de até as duas, tá bom? Aí à tarde começa as palestras em espanhol. Galera, mesmo se o seu espanhol estiver meio enferrujadinho e tá? ou se você fala muito bem espanhol, enfim, é, são outras palestras, são outros conteúdos, tá bom? Então, se você puder e quiser ficar com a gente aqui, está mais do que convidado de participar também das palestras à da tarde. Uh, vamos ter às 12:15 o Alex Soto Boeira falando sobre GitOps e Kubernetes. A única palestra que repete aqui é a minha, tá? <laughs> Porque ela vou fazer em espanhol à tarde. 3h05, migração de Spring Boot para Quarkus com Jonathan Villa-Lopes 3h55, uh, construindo aplicações bem arquitetadas com Opshift com Júlio Ferman, que sim é brasileiro, mas mora em Barcelona há muito tempo, então vai fazer em espanhol. 4h45, Jennifer Vargas falando sobre uh, o Managed Kafka, né, o Kafka gerenciado e 5 h faço o encerramento. Maravilha? Beleza, então essa é a nossa programação hoje. Uh, deixa eu só ver meu chat interno aqui, se tem alguém se manifestando. Eu acho que não. Então, tudo bem. Então, vamos lá, galera. Deixa eu fazer aqui a minha parte, enquanto o nosso primeiro palestrante vai vir. Uma palestra bem rápida que eu vou fazer aqui, de cinco minutinhos. Eu vou falar um pouquinho sobre o Red Hat Developers, tá bom? É um programa que. Quem me acompanha já ouviu eu falar várias vezes. É, talvez você tenha ouvido outras pessoas da Red Hat também falando sobre isso. Mas é um programa que ele é um programa estratégico aqui para a gente. E eu quero falar um pouquinho para vocês hoje de coisas que até vocês até veem que a gente faz e vem é, por causa do Red Hat Developers. Então eu quero falar rapidamente aqui. O mais importante dessa minha fala é como é que a gente aqui na Red Hat é, construiu toda uma estrutura para ajudar você desenvolvedor a performar melhor nos seus projetos, nos seus nas suas aplicações, nos seus no softwares que você desenvolve, etc. Tá bom? Então, é, quem não me conhece, meu nome é Aldo, já vou me apresentar rapidinho. Mas eu queria começar com uma coisa interessante, né? Por que que não só a Red Hat, várias empresas hoje, né, investem muito em desenvolvedores? Por que isso, né? Tem uma, uma frase que eu tirei desse livro, aquele é esse livro é bem interessante. Quem quiser ler ele. É o The New Kingmakers, né? Como os developers, como os desenvolvedores né? conquistaram o mundo. E aí, eles... É, tem uma frase do livro que ele fala o seguinte, ó. Vou traduzir em, em tradução livre, tá bom? Desenvolvedores são a constituição mais importante dentro da tecnologia. Eles têm o poder de construir ou de destruir negócios, sejam por suas preferências, por suas paixões ou por seus próprios produtos, tá bom? E se você é desenvolvedor e você não se sente assim ainda, acredite, você tem bem mais influência, poder e capacidade do que você imagina, tá bom? Então, assim, os desenvolvedores hoje são uma peça muito, muito, muito importante dentro da indústria de software. Eu já vi é, projetos de seis dígitos, não de seis dígitos, de sete dígitos em dólar. É, ser declinado porque o time de desenvolvimento falou assim: hum, eu não confio nessa ferramenta, eu não confio nessa empresa, eu não confio nessa solução. Eu já vi mais de uma vez, tá bom? Então, desenvolvedor hoje realmente tem uma, uma, uma influência muito grande dentro da, da tecnologia. Então, quem, antes da gente continuar, né, só para eu me apresentar rapidamente para quem não me conhece: meu nome é Elder Moraes, eu sou é, Developer Advocate aqui na Red Hat, estou à frente do. Programa Red Hat Developers na América Latina. Ele é um programa global, eu estou à frente do programa aqui na América Latina. Eu sou Java Champion, eu trabalho com desenvolvimento de software a mais, pouco mais de 20 anos, nos últimos 18 anos, 17 anos, focado muito no Java e muito mais ainda no, no Java Server Site. Publiquei cerca de seis livros. Sou membro do, de, de comitês de alguns eventos, como o TDC, Oracle Code One, Jakarta One Brasil e o J4K. É, focado muito sempre em Java, microserviços, DevOps e Cloud Native. E também tenho o título de TDC Rockstar. Deixa eu só ver que alguém mandou uma mensagem aqui. Ah, não. Beleza. Desculpa, gente. É que eu estou nos bastidores falando com os palestrantes de hoje aqui. Então, beleza. Quem não me conhecia, prazer. Esse sou eu. Então, vamos lá. Como é que o, o programa Red Hat Developers foi construído para ajudar vocês? A gente tem uma série de iniciativas é, que a gente faz olhando para o desenvolvedor, focando no desenvolvedor. Então, uma delas, que vocês conhecem muito, inclusive, dá o nome né, do evento de hoje, que é o DevNation. O DevNation é o guarda-chuva da Red Hat, onde debaixo dele estão todas as iniciativas, os eventos, os materiais, um monte de coisa que a gente faz dentro do DevNation. Então, hoje, por exemplo, temos o DevNation Day. Talvez muitos tenham participado já dos DevNation Deep Dives. É, temos o HALL, né, que é o Hands-On Hands Hands Workshop Lab, que é do DevNation também, que é um workshop de, de OpenShift. Enfim, tem um monte de coisa. E temos eventos, conteúdos e uma série de coisas é, do DevNation. Então, aqui é uma das coisas well, talvez a maior iniciativa dentro do Red Hat Developers é o DevNation. Outra coisa que eu também... Participamos muito e vocês veem, muitos de nós são em conferências, em meetups, em eventos. Essa foto, por exemplo, não é uma foto do Unsplash, tá bom? Aqui temos o Edson Yanaga falando num Devox é, Belgium, há alguns anos atrás, tá? Então, essa galera toda aqui tá assistindo. A... Inclusive, dá pra ver aqui, O Yanaga aqui. Então, é. Vocês sempre vão ver especialistas da Red Hat presentes nos eventos desenvolvedores para que a gente vá até onde o desenvolvedor está. na né? desenvolvedor gosta de conferência, de evento, de meetup, etc. Então, a gente vai até esses lugares também para levar é, tecnologia, levar conteúdo, levar melhores práticas, etc. É, conteúdos, né? Então, assim, dentro do... A gente tem o portal Red Hat Developers, que eu vou pôr o link aqui no final. E dentro desse portal, ó, se vocês olharem aqui, ó, isto, o Quarkus, Kubernetes, ICD, Serverless, Java, Linux, Microservices, DevOps. Dentro de cada uma dessas categorias, vocês vão achar uma pancada de conteúdo, de livros, de vídeos, de artigos, de blog, enfim. Uma série de coisas que a gente produz. E o que é melhor é o seguinte, é focado no desenvolvedor. É, é, com, de um jeito que seja interessante para desenvolvedores, tá bom? Uh, e-books, então também dentro do, do Red Hat Level, tem um monte de e-books, todos esses e-books são gratuitos, tá? A Red Hat compra o direito desses e-books para que possa distribuir gratuitamente. Playground, se você quiser aprender, por exemplo, a mexer mais com o OpenShift, a mexer com, com Service Mesh, com Istio, com uma série de coisas, aqui no learn.pshift.com você vai também aprender várias coisas. E uma coisa interessante, nós temos um podcast que ele é em inglês originalmente, que é o Command Line Heroes, que está em todas as plataformas de podcast, e esse ano começou a tradução dele ainda para o espanhol, tá bom? Então já está um pouquinho mais próximo do português, se você se gosta de podcast, é um podcast totalmente focado em, em computação, em tecnologia, etc., bem interessante. E também trabalhamos com workshops na sua empresa. Se a sua empresa precisa de workshop específico de das tecnologias Oracle Hat, a gente pode combinar de fazer com vocês, tá bom? Uh, mais do que como nós podemos te ajudar, eu queria saber como que eu posso te ajudar. Então está aberto aqui o meu uh, o meu Twitter, ó, oh, a Consuelo está colocando aí o link do Command Large Heroes. Consuelo é nossa uh, marketing manager aqui da América Latina. Obrigado, Conti. Graças, Conti. <laughs> Uh, temos aqui o meu Twitter, tá? Se você precisar da minha ajuda especificamente, minhas DMs estão sempre abertas e convido vocês também a se registrarem no Red Hat Developers, tá? Então tá aqui developers.redhat.com/barra-register e também o QR code. Uh, você vai receber todos os nossos comunicados de eventos, de conteúdos novos. Uh, não mandamos spam, fiquem tranquilos quanto a isso. Uh, tá bom? Então te convidamos, uh, te convido, né, a se registrar lá. Uh, bom, deixa eu ver aqui, falta um minuto para a palestra do Yanaga, deixa eu ver se ele está na área já, deixa eu sair da minha, peraí aqui, vamos, deixa eu chamar o Yanaga.